Por isso, os coelhos tá de parabéns. E essa casa há de crescer mais, porque os coelhos trabalham de dia e de noite. Eles não dormem de noite, não. Eles dormem de dia, né? À noite acordaram, os coelhos é assim mesmo. Segura a TV da Deli. Alô, Deli. É dela, né? As Deli. As Delis. Elas pediram. E nós vamos cantarolar aqui pra vocês aí, ao vivo. Naturalmente. Né? 00 Bar Esplanada também tá aí, gente. Amanhã vai ao vivo, hein? Guiado Machado? Ali é bom, eu tive lá no rodeio, foi massa, hein? Muito bom. Isso.